Feliz Dia das Mães. Para uma mãe especial, hoje um Feliz Dia das Mães muito especial. Sabem por quê? O filho da dona Elisete é cliente, a Polônia Grade, é o Leandro. E ele tá longe, ele tá lá em Brasília. E a mãe dele aqui no Mato Grosso do Sul. E ele falou: eu quero que a minha mãe receba flores. E eu vou mandar as flores para ela. Falei: e eu vou entregar as flores para ela. Então, eu tô chegando aqui e eu vou ver se ela tá aqui para receber. Porque essa caixa aqui são as flores que o Leandro está mandando a dona Elisete. Vamos ver? Vem comigo. Conferindo o endereço está certo. Deixa eu colocar aqui no chão. Espera um pouquinho aqui. Vê se ela tá em casa, né? Vai que ela não tá. Ô, de casa, tem alguém? Opa, bom dia! A senhora que é a dona Elisete? O filho da senhora se chama Leandro? Sim, tem um que chama Leandro. E ele não está aqui? Bom, ele mandou que eu viesse aqui. Então, primeiro, aquele abraço que ele mandou eu dar para a senhora. Muito prazer em te conhecer. Uma honra tê-lo aqui na minha Não, que casa. ele mandou eu desejar um feliz Dia das Mães para você. E, claro, acompanhado de muitas flores. Meu Deus, que Deixa eu pegar liga! as flores, elas estão meio juntadinhas, que elas vieram de longe. Nossa, que Mas eu linda! quero entrar e entregar uma por uma. Você vai deixar nós entrarmos na sua casa? Claro, com todo prazer. Gente, e assim, com esse abraço na Elisete, eu estou dando um abraço para todas as mães do Brasil, desejando para todas as mães um feliz Dia das Mães e dando um alô para todos os filhos. Mãe gosta de ganhar flores, não é? Gosta, adora ganhar flores. E principalmente da Polônia, né? Olha aí. Emocionada, minha querida. Claro. Então Compra no vamos site, lá. né? Da Polônia. Desejar um feliz Dia das Mães para essa figura maravilhosa em seu nome. E eu quero que você acompanhe a gente entregando as flores para ela, tá bom? Sol nascente aí, Leandro. Já veio florida. Olha que coisa mais linda. Que linda, laranjada. Mais uma dos que o Leandro pediu para entregar é uma paixãozinha minha. É a Isolo. Olha só, também chegou florida. Linda e maravilhosa. Leandro, aqui ó, eu incrementei um pouquinho. Era uma NR12 normal e eu tirei uma matriz minha para vir assim, ó, grandona, cheia de flores Olha, para você. que especial. Feliz Dia das Mães. Em nome do Leandro. Ah, eu trouxe uma RT Baby florida para você. Ai, Esse é meu presente para você. Outra maravilhosa, olha, tadinho. Caiu uma flor na viagem. É Lavínia. Olha, Lavínia. A minha irmã tem uma neta que chama Lavínia. Ah, então eu acho que já tem endereço, ó, folha amarelando por causa da viagem. E essa daqui também saiu do meu matrizeiro. É uma Seravim grandona. Eu já Nossa. queria vir trazer, eu fui procurar uma que tivesse florido. Agora, a Goianinha não teve Ah. jeito, ela veio só no botão, não tinha florida, ó. Essa é especial para ir. Aí, na hora ele vai buscar outra lá. Essa é sua, essa é sua. Essa daqui é a Crisântemos Terrace com dois enxertos, olha aí, ó. Nossa, quanta flor! E a Eiko, a maravilhosa Eiko. Olha, que linda! Então, essa é isso daí. Leandro, muito feliz de você ter proporcionado que eu viesse encontrar sua mãe. Isso é maravilhoso, porque, como eu digo, eu planto flores, eu cultivo mesmo, são amigos. E uma oportunidade dessa, de vir aqui representando o filho que está trabalhando lá longe e deixando a mãezinha dele muito mais feliz. E desejando um feliz Dia das Mães para todas as mães desse Brasil, né, Lisete? É, claro. Quero parabenizar você pelo filho maravilhoso que você tem. Muito Parabéns ao obrigada. Leandro, que passou no concurso, foi trabalhar longe, mas está aí batalhando a vida dele. E parabenizar todas as mães, porque o que a gente mais quer nesse mundo é ver nossos filhos bem, não é? Claro. A gente aguenta a saudade, a gente aguenta a solidão, desde que o filho esteja indo em frente. Leandro, sucesso para você, Elisete. Parabéns.
Muito obrigada e parabéns para você pelo Dia das Mães também. Muita emoção, gente. Tia, dá um abraço aqui também, tia. E para todas as mães do Brasil, nós vamos desejar Feliz Dia das Mães! Aê!